apresentar. Olá, eu sou Márcia Martins, micropigmentadora hiperrealista. Estou aqui para convidar vocês para o primeiro Congresso Internacional de Micropigmentação, que acontecerá entre 4 e 5 de maio no Rio de Janeiro. A professora Andrea Martins, o professor André Lima e eu estaremos lá abordando técnicas de correção, colorimetria, técnicas avançadas de micropigmentação e micropigmentação 3D. Conto com você!